Senhoras e senhores, estou de volta para mais uma super live dentro da semana da aprovação em concurso de cartório. Hoje, para dizer a verdade, já é a live de número 23 de 28 da semana da aprovação em concurso de cartório. Tem alguém aqui que está por acaso na live 23 de 28? Tem alguém que está aguentando essa pressão? Live 23 de 28 da semana da aprovação em concurso de cartório. Sensacional, né? Fala a verdade. E hoje eu vou receber aqui a Vanessa Vollinger, que é nossa aluna no Máquina da Primeira Fase, nossa aluna do Fórmula da Segunda Fase, nossa aluna do Segredos da Prova Oral. Ela que vai falar sobre a aprovação que ela teve no concurso de Santa Catarina, falar sobre o que ela acha que vai acontecer nos próximos meses em relação ao concurso. Tô vendo, inclusive, ó, Vanessa acabou de entrar aí. Galera da família da aprovação presente na área. Joelma, Marina também, a família. Tem alguns aí que vão entrar na família da aprovação hoje. Ó, para você que de repente não tá sabendo, depois de, sei lá, 30, 40 dias, agora é tua chance, tá? Hoje à noite a gente vai abrir inscrições para a família da aprovação, exatamente às 19 horas. Fica atento que você vai ter uma oferta absolutamente especial hoje, digna de pandemia, digna desses momentos, tá? Ou se você quiser entrar só no Máquina, só no Fórmula, só no Segredos, dia hoje, perfeito? Inclusive tem 3 bônus especialíssimos surreais para você cair para dentro da família da aprovação hoje. Tem algumas coisas lá que nem se você der 10 mil reais você consegue lá da família da aprovação. Boa tarde. Vamos lá então, vamos começar? Então, hoje, hein, gente? Hoje a live vai ser às 17 horas e não às 18, como foi em todos os outros dias, tá? Vai ter sorteio ao vivo, hoje vai estar do cacete. Vamos lá? Ó, vamos fazer o seguinte, a Vanessa já entrou. Já quero agradecer antecipadamente ela participar aqui. Nós seremos rápidos hoje, acredito que às 14 horas a gente já terá terminado. Só que é o seguinte, eu quero que você envie agora para pelo menos 11 pessoas essa live. Eu vou enviar aqui agora, você sabe, eu sou ignorante. Eu envio logo é para 30, 40 pessoas que às vezes estão lá vacilando no Instagram e aí eu faço o Instagram deles convergir para o bem. Então, é o seguinte, eu vou enviar aqui agora para 30 pessoas, você aí, que é mais fraquinho, envia para 11. A Estrela já mandou, que maravilha. Mandei para 11 pessoas. Ó, pega esse aviãozinho aqui, ó. Pega esse aviãozinho e envia para 11 pessoas para todo mundo conferir a entrevista da Vanessa Vollinger. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, bati o limite aqui hoje. Pronto. Vou enviar só para 50 pessoas, acabou. Vamos lá. Tenho certeza que o conteúdo é bom, então vamos alertar as pessoas aí para que elas tenham acesso a esse conteúdo primoroso. Vamos lá, vou receber aqui agora Vanessa Vollinger. Obrigado, Marina. Tamo junto. Então, para você que está chegando agora aí, nós vamos entrevistar agora Vanessa Vollinger, que é nossa aluna no Máquina, no Fórmula, no Segredos da Prova Oral. Já virou minha amiga também, colega de atividade. Ela vai falar sobre sua aprovação no concurso para cartório de Santa Catarina. E vai falar também das reprovações e vai falar também sobre o que vai acontecer nos próximos, momentos aí, nos próximos dias, o que ela espera sobre o próximo concurso de Santa Catarina. Perfeito? Então, ó,
Vamos para uma entrevista com a aprovada. Deixa eu chamar ela aqui, ela já deve ter solicitado. Esse botãozinho do Instagram, onde as pessoas solicitam, é impressionante como ele trava. Mas hoje eu consegui. Vanessa, mandei a solicitação aí. Deu. Vanessa Bollinger. Deixa eu Boa afastar tarde, aqui. Querida. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem. Tava com saudade da. Tava com saudade de fazer a live com você, porque a gente só fez um, eu já tava com saudade, aquela live foi muito boa. Foi bem legal. Tava foi no cartório um dia hoje, especial ainda. Foi. Tava no cartório hoje? Não, de manhã eu fui, né? E agora eu tô em casa. Ah, legal. Eu vinha fazer a live. Não dá pra fazer a live do cartório. Lá é muita correria. Ah, legal. Show de bola. Vanessa, olha só. Já vou começar aqui sentando o pé no ouvido da galera. Até porque vários temas já foram explorados. Então eu tô pegando assim alguns pontos soltos, mandando algumas chaves pra galera ficar ligada. Qual a percepção que eu tive muito forte nesse final de semana? Inclusive foi um papo que eu bati muito com aquele juiz federal que é nosso aluno, o Diogo Oliveira. Ele foi o cara que teve uma percepção que eu já tive há algum tempo. Eu falei, você sabe das coisas, rapaz. Que é o seguinte. Ó, Santa Catarina, que é o concurso onde você passou e hoje é titular de cartório, ia ter quase 200, agora vai ter 200 e tantas vagas. Acho que 218, 220 vagas. 219 vagas. São Paulo, pelo menos aí umas 150 vagas, com cartórios, inclusive, extraordinários. Inclusive, o de Santa Catarina também. Tem cartórios aí que serão disputados, que serão extraordinários. Só que aí, como se não bastasse esses dois, Vanessa, você vai ter, eu estava comentando com a galera, o concurso de Minas Gerais, que deve vir com umas 400 vagas, feito pela Consulplan. Aí você vai ter o concurso de Goiás, 300 vagas, que vai ser só o segundo concursinho que Goiás fez. E você mesmo sabe que quando você está nos primeiros concursos de cartório, é onde rodam geralmente os melhores cartórios. E então, quero que a gente já comece falando sobre isso, sobre qual é a tua visão para esse próximo concurso de Santa Catarina. Assim, você vai meio que terminar de chutar o balde, né? Porque você sempre brincou comigo falando assim, Paulo, você está atraindo muita concorrência para Santa Catarina. Mas já que a gente está aqui, uma coisa eu tenho aprendido, Vanessa, quando a gente faz isso também, porque também é verdade, a gente joga o ouro, mas não é todo mundo que pega, a verdade é essa, não é todo mundo que pega. Tem gente que pega o ouro e faz bezerro de ouro para adorar, para utilizar para enriquecer, sabe? Então, eu acredito muito nessa abundância, você também. Então, vamos entregar o ouro aqui. Porque, ó, são 219 vagas. Então, considerando aí que umas 150 sejam vagas para provimento, você 1.200 pessoas na segunda fase. Então, mesmo o cara que está começando do zero, ele tem possibilidade de concorrer a essas vagas, porque você passou lá em primeiro com 90, o cara passou com 55, os dois estão na segunda fase zerados, né? Então fala para mim como que você está enxergando, essa é a minha primeira pergunta, o próximo concurso de Santa Catarina. Vale a pena o cara que está começando hoje, inclusive o cara que está com zero de títulos, o cara que está na metade da faculdade, já vou antecipar perguntas que sempre surgem aqui, tá? Para fazer esse concurso, para assumir, tem que ser bacharel em direito, não precisa ter OAB, ou 10 anos trabalhando em cartório, ok? Esses são os requisitos, além de outros lá, mas os principais são esses. Os outros é tranquilo, só não ser maloqueiro. Mas assim, como é que você enxerga? Você faria esse concurso se tivesse ido na faculdade? Olha, primeiro, boa tarde para todo mundo, né? É bem o que eu falo. O Paulo é o maior gerador de concorrências para gente aqui tanto no estado de Santa Catarina quanto no Brasil, né?
Eu acho que eu vou colocar uns 3 mil inscritos por minha conta, isso do campeonato. Pois é. Vai danar aqui. Porque Eu já além. penso... Vamos fazer um grupo secreto para a gente estudar, para poder tirar essa diferença. Que além dele de divulgar o concurso de cartório, ele ainda tem curso para divulgar esse. Aí ferra de vez com a nossa concorrência, né? Mas é. Então, gente, em relação à minha expectativa para o concurso de cartório de Santa Catarina, né? Com certeza é um dos melhores concursos que vai. Aqui de Santa Catarina, nesses tempos, né? O concurso que eu fiz não estava tão bom quanto esse. Tinham serventias ótimas, claro, mas esse concurso em si tem serventias maravilhosas. Tem só duas na Grande Florianópolis, no município de São José, dois registros de imóveis em São José. Tem na capital, tem litoral, registros de imóveis em Itajaí. Nossa, tem. Muito, só que esse aí é meu. Esse, nem discute que esse é meu. Esse Você viu, né? tá na remoção. Nem vem discutir que tá na remoção. Tá na remoção? Tá na Mas é remoção. porque vocês não assumem, aí estão Não. com a gente. É Já impossível. pensou? Passar o RI da remoção? Não, tá de sacanagem. O RI do Não. imóvel Itajaí tá lá? Tá na remoção. Pelo menos na Não, primeira lista, né? deixa eu explicar para vocês aqui. É porque Itajaí, o pessoal não sabe, né? Eu inclusive, só entendi quando eu fui. Itajaí, assim, você nem consegue perceber o momento que você sai de Itajaí e tá em Balneário Camboriú. Então, assim, é um negócio enjoado, gente. Não é o cartório em si, você entendeu? É você ter o cartório em Dubai. É o cartório em Dubai. Mais ou Itajaí, menos. cartório em Dubai. na primeira lista. É que assim, como agora vai sair novo edital, vão ser novos sorteios, né? Só que a gente sabe que é um terço, dois terços. Então vai ficar na remoção ainda. Não tem como sair Itajaí. Até porque eu faria confusão se não estivesse. Com razão, diga-se passagem, com E tem razão. Balneário Camboriú também, tá? É um registro civil, mas é em Balneário. A gente Então, aceita. tá aí na remoção também, desculpa falar. Tá na reposição também? Vocês estão de sacanagem. Não, mas os dois registros de imóveis de São José estão no provimento, então compensou esses dois de Itajaí de Balneário. Aquele RI de São José é famoso. Então, é um concurso muito bom, né? Um dos melhores que vão surgir. O que que eu espero? Não acredito que saia tão rápido esse concurso por conta da pandemia, né? Nós estamos com os prazos todos suspensos aqui no estado de Santa Catarina. O tribunal ainda não retornou às atividades. É tudo trabalho remoto por aqui, né? Não sei como é que está no resto do Brasil. Quem mora aqui em Santa Catarina sabe como é que está. A gente está voltando aos poucos agora que liberaram o transporte. E as universidades estão paradas, não estão funcionando presencialmente, né? Tudo remotamente. Então, eu acredito que esse concurso, ou final do ano, ou ano que vem, tá? Essa é a Perfeito. minha perspectiva por conta da suspensão dos prazos aqui em Santa Catarina. Legal. Embora. E, Pode falar. mas, isso, mas eu vejo isso como uma boa notícia, Vanessa. É, porque talvez, né, por conta Vai de abrir você mais cartório. animar a galera, você pensa, poxa, eu falar assim, de repente o Paulo não vai gostar. Não, mas eu gosto, porque, inclusive, a moçada que está aqui tem muita gente nova. E eles ganharem 3 meses, 4 meses, 6 meses a mais para estudar, é só a diferença entre passar e não passar. Então, assim, eu tenho dito, desculpa te cortar, Vanessa, mas é porque é exatamente por isso que tanto o dinheiro como, pessoal, os empreendedores falam, é na crise que o dinheiro muda de mãos. E no concurso, eu lancei uma frase semana passada que é a seguinte: é na crise que a aprovação muda de mãos. Porque enquanto muitos param, outros começam a estudar. É como se a pessoa estivesse saindo da fila, perdeu o lugar, chegou outra pessoa e atropela. É, Então, em Santa exatamente. Catarina, essas pessoas que estão aqui, se elas soubessem, elas iriam amar ter 3 meses a mais para estudar, 4 meses a mais para estudar. Agora, quando sair, gente, vai ser assim, ó, bum, porque já era para estar tendo prova, porque o CNJ estabeleceu o prazo, lembra, Vanessa? De 30 dias, o tribunal pediu 90, aí o CNJ permitiu, né, os 90, já era para estar tendo.
É, mas como funcionava, Vanessa? Desculpa te cortar, tá aqui. contrataram a empresa, né? Teve a dispensa de licitação, então contrataram a FGV, uma empresa que nunca fez prova de concurso de cartório, né? Ela é bem conceituada, mas cartório ela nunca fez. Então a gente não sabe o que esperar dessa empresa. Vai ser um tiro no escuro. O que eu vejo em relação às outras provas dessa banca é que cai muita súmula, né? Não é muito de lei. Letra da lei, é mais súmula. Então, acredito que possa ser essa proposta também para nossa prova. Não sei até que ponto isso é real, mas eu acredito que as pessoas que trabalham na banca sejam as mesmas que vão, né, que fazem as outras provas no âmbito do direito, assim, nas carreiras jurídicas. Então, espero isso. Não posso afirmar com absoluta certeza, porque de cartório eles nunca fizeram, né? Vai ser uma surpresa para todos nós. Assim como foi uma surpresa a questão agora esqueci o nome da. Gente, me deu um branco. Foi De a quê? IESES, né? Que fez a Daias. prova. Da IESES ter feito tanta atrapalhada como ela fez aqui no nosso concurso Santa Catarina, né? É, uma banca tão experiente como a IES, né? Fazer tanta. Eu, inclusive, me senti prejudicada em relação à banca, tudo. Também ingressei com medida judicial na época. Eu tinha ficado no provimento. Eu passei na remoção e tinha ficado no provimento por uma questão. E eu tinha recorrido da questão e não consideraram. Mas foi aquela confusão que eles lançaram. Eu nem lembro o que aconteceu. Eu acho que faz tanto tempo, né? Final Que do botaram. ano, né? Eles. Foi. Eles lançaram as anulações, mas não divulgaram quais foram as anuladas. E aí deu direito de um segundo recurso, e eu nem sabia que a minha questão não tinha sido anulada ou não, né? Eu não sabia qual tinha sido a resposta, eles não tinham divulgado. Então foi mais ou menos nesse sentido, agora eu lembrei. Então, não me imaginei que a IESES fosse fazer tanta atrapalhada como fez nesse nosso último concurso. Então a gente também não sabe o que esperar da FGV, né? É uma caixinha de surpresa. Uma banca que nunca fez prova de cartório, mas tem uma experiência bem vasta, bem, né, grande. Minha impressão é que, pelo que já aconteceu no concurso, eles não vão trabalhar com os examinadores deles, vão fazer uma mescla. Eles devem contratar uma pessoa já experiente, uma pessoa que sabe das coisas, para não passar vergonha, até porque é uma abertura de mercado para a FGV, né? O concurso de cartório, já que ela está acostumada a fazer o AB. E a gente sabe que os caras, né, naturalmente, pensam do ponto de vista empresarial. Então, eu acredito numa mescla, que ela vai preservar a sua identidade, igual você falou, de cobrar algumas coisas, algumas súmulas, cobrar informativos, e mesclar um pouco com o que a gente costuma ver em concurso de cartório e na própria FGV também, né, com lei seca. Quem faz prova da OAB sabe que é um misto que acontece. Então, é interessante, interessante. O que acredito que a mensagem que fica com essa sua percepção é a seguinte, ô Vanessa. Isso pode soar como uma vantagem até para quem está começando agora. Porque a gente sabe, né? Eu particularmente adoro fazer prova da IES, porque eu já sei o que esperar da IES. Agora, eu lembro da prova do Rio de Janeiro. Muita gente que certamente, se a prova viesse nos padrões de cartório, iria passar longe de passar para a segunda fase, mas aí, quando ela trouxe aquele movimento diferente, Instituto Seto, aí muitas pessoas ficaram pelo caminho. Eu estava estudando assim para ficar entre os primeiros, passei assim no limite mesmo. Eu lembro que o corte foi 31, a prova valia 60, eu tirei 31. E colegas aí que acostumados a ficar em primeiro lugar em outros cartórios, passando nem na primeira fase. Olha que loucura isso. Então, Eu tive preparar colegas antecipadamente é que. importante. Pode falar. Alguns colegas reclamaram bastante, assim. Falaram assim: Ah, Vanessa, tá vendo? Olha só, se fosse entrar com mandado de segurança, agora atrapalhou tudo, entrou outra banca. Assim, gente, pelo amor de Deus, não foi só culpa minha. Não foi só eu que a responsável, né? Até o que cancelou o concurso em si não foi o meu mandado. O que cancelou o concurso foi um PCA que tramitou no Confessional. CNJ. Não foi o meu mandado, eu queria a anulação de uma questão que eles não tinham me dito que estava anulado, né? Mas muitos colegas me mandaram mensagem: como tu faz um negócio desse? Olha só, agora vem uma banca que a gente nem espera, né? A gente não sabe o que esperar da banca.
Assim, olha, gente, a gente está estudando, né? Quem está estudando tem que estudar para todas as bancas. Então, infelizmente, foi uma surpresa? Foi. Sinceramente, todo mundo aqui no estado de Santa Catarina esperava que a banca escolhida fosse a Vunesp. A gente acreditava que isso É, eu fosse lembro. possível. E isso corria no tribunal também, né? A notícia de que seria a Vunesp era o que corria no tribunal. E aí, quando entrou a FGV, todo mundo ficou assim meio surpreso, né? E agora? O que que a gente vai esperar? Eu Mas confesso que eu acredito. prefiro a FGV, a Vunesp. A Vunesp, na segunda fase, vem trazendo umas coisas que. A segunda fase do Rio Grande do Sul, a primeira teve a prova anulada. A segunda, muita coisa desconsiderada. No concurso de São Paulo, geralmente a gente não tem um gabarito tão claro como a IES tem. Assim, a IES faz uma prova mais simples, mas a gente sabe exatamente ali o que o cara queria, né, no espelho de forma antecipada. Então, assim, eu vi que acho que a boa parte da galera de cartório prefere o Vunesp, né? Eu tô apostando mais no ineditismo aí, mas assim, Porque tem que estar ligado, tem que se antecipar. a Vunesp ela traz coisas mais complexas, né, na segunda prova. Coisas mais do dia a dia também nosso, assim, quem trabalha no cartório consegue fazer. E as pessoas que Verdade. não trabalham não vão conseguir fazer. Então essa é a vantagem da Verdade. Vunesp. Para quem está no cartório, existe uma vantagem de ser Vunesp. É por isso que as pessoas que trabalham em cartório preferem que a banca seja a Vunesp e não uma outra desconhecida. Então, o que que eu quero dizer para todo mundo que está aqui assistindo Vantagem hoje? pro pessoal. Vantagem para quem não está em cartório, né? É só coisa boa, só notícia boa para quem ainda não assumiu, né? Não, Até já a começa. possibilidade. Tá. Pode falar, desculpa, Não, Vanessa. pode terminar. É que eu A tô possibilidade de impossível hoje, eu aumentar tô as vagas. falando. Pode aumentar o número de vagas ainda, porque não lançaram o edital, né? Só lançaram a banca. Então, ainda até lançar o edital, ainda podem abrir novas vagas. E essa possibilidade de uma prova nova, diferente, de que não está acostumado, né? Então. Exatamente, exatamente. Tem colega aí, ó, que assim como a gente passou na primeira fase lá de Santa Catarina. Vanessa, seguinte. Uma pergunta que o pessoal sempre faz, e vamos só deixar a galera ciente aqui. Se fosse como no concurso da capital, onde você tinha três vagas, eu não seria cínico de falar pro cara assim, estuda, botar aqui, sei lá, 300, 500 mil pessoas começando para dar só concurso do DF com três vagas, sabendo que iria ter um monte de monstro que já está estudando há 3 anos, 5 anos, 10 anos, que já está cheio de títulos e que o cara poderia até alcançar na nota, mas não alcançaria nos títulos. Mas vamos combinar que Santa Catarina são 200, vamos colocar aí arredondado, 220 vagas, fora as que devem surgir no meio do caminho. Só que além dessas 220 vagas, o que o pessoal às vezes não pega no ar é o seguinte: nós vamos ter vários juízes, promotores, delegados, tabeliães, inclusive de Santa Catarina mesmo, que vão passar nessas primeiras 220 posições. Por exemplo, Vanessa vai passar entre as primeiras 220 posições, tanto do provimento como da remoção. Então, o que acontece? Ela não pode escolher dois cartórios. Então, a posição dela já não vai ter escolha no provimento, porque ela vai estar escolhendo lá na remoção Itajaí. Se ligou? Então, assim como a Vanessa, vão ter pessoas também da remoção para ter certeza que vão passar ali no provimento também. Além disso, vão ter pessoas que poderiam estar ocupando um cartório lá de 20, de 30, de 40, de 50 CAMEIs que não vão assumir, porque o cara já é juiz. Já é promotor, já é delegado, é o cara que ganha 20, ganha 30, ele só quer se for um cartório que dá 5, 10 vezes o que ele ganha. Então, eu prospecto que o cara que passar até 300, 350, 300, 350, vai. Eu chutaria que 300, 350 ele vai assumir. Porque assim, Vanessa, nós vamos ter aí umas 50, 70 vagas para remoção. Eu acredito que esses 70 da remoção não serão preenchidos por vocês da remoção. Porque tem cartórios da remoção que não são tão legais.
E aí que o pessoal da remoção vai preferir ficar no dele. Aí esse cartório da remoção a gente sabe que automaticamente ele passa para a galera de provimento escolher. Então, assim, além de ter, tipo assim, 30, 40. Ó, no universo de 220, considerando que Santa Catarina não tem uma renda mínima, é interessante, o que que acontece? Você vai ter ali, sei lá, seguramente 30 a 50 pessoas, 30 a 70 pessoas que não vão assumir entre os primeiros 220. Então, ali, entre quem passar em 300, 350, vai ter oportunidade de escolher cartório em Santa Catarina. Rio Grande do Sul que é mais complicado, porque Rio Grande do Sul, a renda mínima lá é 20, 21 mil reais. Então, assim, todos os cartórios do anticoncurso foram escolhidos. Agora, Santa Catarina, apesar de ser um estado top também, como o Rio Grande do Sul, alguns até preferem, tem esse detalhe de não ter uma renda mínima, que eu acho que é uma vantagem para a galera que está aqui. Quer entrar e aumentar o rendimento do cartório, como aconteceu com seus amigos, não foi? Fala um pouquinho daquelas suas amigas lá, Então, Vanessa. falando um pouquinho só da escolha antes, né? Em relação, fizeram uma pergunta: qual que é o melhor cartório para trabalhar, para aprender para a segunda fase aqui, né? É que tem que saber o que que tu queres aprender, né? O que que tu tens mais habilidade ou não? Porque todo cartório para a segunda fase tu vai ter que Eu acho aprender que para fazer. se tiver que chutar notas, né? Porque, assim, geralmente É que caminho notas. notas vai aprender mais sobre a questão do direito em si, né? Como aplicar ali, mas se cair uma peça de registro, não adianta muito ele ficar no notas. Tem que ser Já todos. ferrou tudo. O melhor é trabalhar no ofício único. No ofício único. Que Se for um. aprende tudo. E aprende mesmo. Até a É, mostrar pronto. eu, sabe que quando eu comecei na promotoria de justiça, eu comecei numa promotoria única. Então, aquilo ali, para mim, Nossa. foi a melhor coisa do mundo, assim, aprendi muito. E a promotora que eu trabalhei, ela era assim, meu Deus, fantástica. Eu não tenho o que falar, sabe? Ela nasceu para ser promotora e eu falo isso. Uau. Ela era demais, assim, demais mesmo. Então, voltando ali na questão das escolhas. Aqui em Santa Catarina tem embora não exista essa renda mínima, né, que tenha só uma ajuda de custo, tem uma situação atípica, tá? Posso passar no 350 e assumir? Pode. No último concurso, não foi assim. No último Não foi concurso, assim? não. Todo mundo escolheu. Foi Uau! uma situação bem atípica, assim, É que. mesmo? Bem, eu tinha colegas que eu conversei que era do último concurso. Ah, não, Boa! sobrou um monte de vaga. Na última prova tinha sobrado vaga, né? Mas no meu concurso não sobrou. Cartórios ruins, bons, todo mundo escolheu. No anterior sobrou, mas no seu já No não meu não, sobrou. no meu já não sobrou. Por conta de Santa Eram quantas Catarina, vagas? no meu acho que tinha uns 156. Não. Não, desculpa, tinham 256. Eram mais do que agora, só que tinham cartórios ruins, bem ruins. Tanto que E foram. até que posição assumiram, você lembra? Tipo assim, Eu lembro, 300, o meu 300 e pouco. amigo estava no 256, um amigo meu assumiu. No Legal. 256. É que também só passaram isso, tá? Não passou mais do que isso, da Ah, segunda legal, fase. então. Então, por isso que foi até o 256. Talvez sobrou cartório, não vou dizer que não sobrou, sobrou, mas os cartórios que sobraram não eram cartórios muito bons. Tanto que nesse último concurso agora, eles foram Unificados? extintos, né? Eles foram A extintos. Extinguiram alguns cartórios. Então, os cartórios que estão no nosso concurso hoje são cartórios rentáveis, são cartórios que se pagam, tá? Então, não vai correr o risco de pegar um cartório que não se pague, porque esses cartórios eles foram excluídos, eles foram extintos e anexados a outros cartórios, né? Então foi isso. No último concurso aconteceu essa situação que não é comum no resto do Brasil, né? Isso foi uma situação que alguns colegas de fora falaram: Nossa, Vanessa, mas eu nunca vi disso. Assim, realmente, como era o meu primeiro concurso de cartório, para mim estava tudo normal. Eu não achei muito anormal. Eu espero que tudo seja escolhido, né? Exatamente. Mas os colegas disseram que não, que foi uma situação bem atípica. Cartórios ruins foram escolhidos. A minha cidade é uma cidadezinha bem pequenininha e bem pobre, inclusive. E tinham quatro cartórios na minha cidade: tabelionato, registro de imóveis, o registro civil, títulos, documentos e pessoas jurídicas e uma escrivaninha de pais, que aqui em Santa Catarina junta tabelionato e registro civil.
essa escrivania de pais. Então, essa escrivania de pais era uma escrivania deficitária. A gente tinha uma escrivania deficitária no município. E um colega meu assumiu aquela escrivaninha, sabe? Ele assumiu, botou para cima. Então, mais depois, ele teve uma audiência de reescolha, ele conseguiu trocar. Porque o que aconteceu? As pessoas assumiram e começaram a abandonar. Então, teve uma audiência de reescolha. Aí, nessa audiência de reescolha, ele pegou outro município. E aí, esse cartório ficou vago. Então, esse cartório foi um dos cartórios que foi extinto pelo Tribunal de Justiça. Eles extinguiram e anexaram, inclusive, ao meu. Então, está anexado ao meu cartório. Não a atribuição em toda, né? Só o registro civil que foi para mim e o tabelionato que foi para o tabelionato de notas. Então, teve essa situação aqui em Santa Catarina. Mas isso não é para desencorajar ninguém, bem pelo contrário, porque Santa Catarina agora, os cartórios que tem são bons, são cartórios que valem a pena, né? Que merecem ter um titular. Eu prezo muito por isso, pela questão de ter um titular à frente do cartório, porque às vezes, pelo amor de Deus, não desmerecendo nenhum. Ai, a minha prima, ó, Rubiane, que linda! Então, não desmerecendo nenhum interino. Pelo amor de Deus, não é essa a minha intenção, mas a gente sabe que o titular acaba tendo mais responsabilidades do que os interinos. Os interinos, se acontece alguma coisa, né, fazem errado, eles não têm tanta. Eles não têm muito o que perder, porque eles não têm, né? Eles perdem o que eles já não têm. Pode ser que daqui um mês ele saia. O cara, Isso. eu, você, a gente sabe, ó, com 120 anos a gente vai estar aqui. Teria Isso. apostadoria compulsória. O que a gente faz hoje, a gente tem daqui 50 anos. O que eu estou fazendo hoje, cara, vai ter repercussão. Então, não dá para comparar, né? Com todo o respeito que a gente sempre tem. Então a gente tem muito disso aqui, sabe? Existe essa união entre os titulares em querer realmente que as pessoas passem no concurso e que assumam pessoas competentes à frente do cartório, porque a gente acaba enfrentando alguns problemas em relação às pessoas não terem tanta. Como é que eu vou dizer? Usar uma palavra que não. Ah, agora não me fugiu uma palavra, mas que realmente tenham pessoas competentes à frente dos seus ofícios, né? Que saibam que se eles perderem, eles têm muito a perder, né? Mas não desmerecendo, pelo amor de Deus, porque a gente tem muito interino muito bom. Mas assim, Vanessa, em resumo, a gente quer que o artigo 236 da Constituição seja cumprido. Ponto. Não Exatamente. tem que ficar justificando. Tem que ficar, assim, Mas é porque desculpa, às mas eu vezes, não vou né, a gente. agradar. É, o 236 está falando concurso público. Tem pessoas aqui, ó, tem mães aqui que tá com dois, três meninos agora me assistindo. Tem pessoas aqui que vão entrar hoje na família da aprovação, vão investir dinheiro, vão pagar passagens, vão viajar, tá. Então, assim, bacana, beleza, muito obrigado. Exerceu o tempo que exerceu com o maior carinho. Tenho vários alunos meus que são interinos e que, inclusive, vão se tornar titulares, vão ficar definitivamente na função. Inclusive, é um estímulo para a galera. Mas é isso aí, não tem meio termo, não tem mimimi. Você ligou no movimento? Agora, o que tem que ter é o respeito. Eu tenho o respeito, não é, ah, eu sou melhor e tal. Não, tem uma regra lá na Constituição. Enquanto não tirar, a gente tem que respeitar essa regra lá, que é a regra do concurso público. Ponto. Exatamente. E manter essa questão dos concursos serem cada vez mais rápidos, né? Isso é uma coisa que a gente quer muito aqui. A gente tem esse problema em Santa Catarina, que os concursos são demorados. O meu concurso demorou 5 anos, sabe? Então foi um concurso bem extenso. Esse novo concurso agora já começou com problemas, já começou sendo anulado. Então, Santa Catarina, por ser um estado muito visado, é um estado teoricamente também problemático na questão de provas, Não, né? eu tenho certeza que com as coisas que aconteceram na primeira fase de Santa Catarina, se fossem alguns outros estados, teria passado normal, porque teria pouco questionamento. Mas como tem muitos cartórios interessantes em jogo, então vai ter disputa. Você vê, eu estou esperando a prova oral do Rio de Janeiro lá tem um ano. Então, assim, acontece. Agora, chupetinha não tem vez no concurso de Olha cartório. só, a promotora que eu falei, que eu tenho muito orgulho, olha ali, ela tá aqui online. Ah, doutora Cristine, obrigada. Ah, que legal. Ela é Na excelente, verdade, gente. você contou até uma história bem legal de quando você trabalhou com essa promotora, né? Um abraço aí para a doutora Cris, é? Eu da senhora Cristine. Cristine Doutora Augusto. Cristine. Ali, querida.
Aí, ó, viu? Contribuiu demais para a vida dessa excelente pessoa que está com a gente aqui. Eu fiquei até Legal. emocionada agora, estou morrendo de saudade dela. Lembrou, né? Eu lembro que o pessoal estava perguntando como é que foi a tua história. Foi desafiadora, né, o Vanessa? Que você reprovou no concurso para promotor, qual foi lá? Eu reprovei em Qual foi a alguns diferença? concursos para promotor, né? Aqui de Santa Catarina, eu fiz acho Mas que fez. foram quatro concursos de promotor que eu fiz. Ó, a Vanessa tá vendo? Ó, tá vendo? Por que que eu falo dos interinos? Ó, eu conheço muito interino, muito mais comprometida do que titular de cartório. Eu também conheço, Tem mesmo, né? tem mesmo. É, não vou dizer que não tem, mas a gente, né? É Por como o professor Paulo disse, a isso que gente eu preza. falo, né? Vamos para a regra, Vamos porque para. nessa subjetividade vai ter, né? Mete o concurso aí mesmo, porque a reza é pública, a coisa é pública do povo, né? Então, melhor concurso. É. Mas ela não falou mentira nenhuma, não. Não é. Ô, Então, Vanessa, mas teve um que você ficou por décimos, não foi? último concurso, eu fiquei por meio. É porque aqui em Santa Catarina, a prova é a cada duas erradas anula uma certa. Então, eu errei uma que a mais que acabou anulando uma certa minha. E aí eu saí fora do concurso. Foi. Aquele foi triste. Eu acho que foi. Dolorido, Foi o último concurso que eu fiz, assim. E aí, como a minha outra. Não foi a doutora Cristine que me disse isso, foi a doutora Cristina. Eu trabalhei com a doutora Cristine e a doutora igual a Cristina. Cristina. É, aí a Cristina, ela me dizia assim: que o concurso escolhe a gente, não a gente escolhe o concurso. Então, que para eu fazer os concursos que aparecessem, porque eu ia acabar passando em algum. Só que eu não. Eu era bem focada no Ministério Público, só fazia para Ministério Público, e nunca fiz para outros, né? E aí, como eu contei lá no último, no, na outra live que a gente fez, quem me inscreveu para o meu concurso de cartório foi o meu marido. Eu nunca nem imaginei fazer concurso para cartório, nunca nem pensei em estar na área registral, assim. Para mim era uma coisa inimaginável. Inimaginável porque, primeiro, que eu não conhecia a matéria, né? Era uma matéria muito estranha para mim. E segundo, porque o meu sonho era ser promotora de justiça. O meu sonho era, assim, a minha referência de vida era a doutora Cristine, que super engajada, super atuante, sabe? Daquelas que eu lembro até hoje que um dia a gente estava no gabinete, ela abriu a janela do gabinete, tinha umas sujeiras, assim, tinha um rio do lado do fórum, e ela viu que tinha essas caçambas, sabe, de container. Tava ali do lado do rio dela assim, o que que isso tá fazendo aqui? Ela assim, Vanessa, liga pra prefeitura. Isso aqui não, olha só, tá poluindo o rio, não sei o que, vamos instaurar o procedimento. Então, assim, ela era fantástica, nada passava sem ela perceber, sabe? Sem ela ver com os olhos do Ministério Público. Então, eu tinha muita admiração, muita. E aí eu pensava nisso. E nunca pensei no cartório porque eu não imaginava Caraca, ô, Vanessa, desculpa interromper, mas, gente, vê se vocês peguem essa chave aí, porque eu chamei muita atenção pra galera, mas você sabe que a galera se renova, né, Vanessa? É uma galera nova que tá te assistindo, tem a galera da outra semana que você teve aqui, mas tá a galera nova, então deixa eu chamar a atenção. É, o marido da Vanessa, não é que ele ajudou, ele foi protagonista nessa parada aí, nessa aprovação da Vanessa. Ele escreveu ela no concurso, basicamente se ela querer. Aí depois dela estar inscrita, ela não queria fazer a prova, então ele praticamente levou ela amarrada. Aí depois que saiu o resultado, quem consulta o resultado, Vanessa? Meu marido. Ele também se ligou no movimento. Cara, você, meu queridão, pode fazer a diferença na vida da tua esposa. Você, minha querida, pode fazer a diferença na vida do teu marido. Por isso que, inclusive, esse novo projeto, que é aí do zero a titularidade de cartório, eu tenho chamado de família da aprovação. Porque, cara, eu tenho falado pra galera, eu até aviso antes, falo da oferta antes, que é pra galera conversar em família mesmo. Eu quero a galera se assim, unida por um propósito, porque realmente não muda a vida só de uma pessoa, muda a vida de todo mundo. E eu sempre digo que para mudar um relacionamento, não precisa de duas pessoas, só precisa de um. Sempre que você fizer uma coisa diferente, cara, vai repercutir na ação do outro. Então, antes de buscar ser compreendido, busque compreender. Esse é o quinto hábito das pessoas altamente eficazes, segundo Stephen Covey. Olha aí, ó, a Mariana dizendo que é Mariana dizendo que o marido dizendo que o marido que enviou o perfil do professor Paulo para ela, viu? Já começou bem. Show de bola, começou bem. Essa união é top, né? Né?
Porque, assim, porque tem os momentos desafiadores, né, Vanessa? Então, ter o maridão do lado é top. Pode É, continuar, Vanessa. e assim, é aquela situação que eu falei até na última live, né? É, eu sempre enxerguei o Ministério Público como aquele órgão que pode ajudar a população, que pode estar junto. Então, por isso eu me encantava tanto com a função. E não via isso dentro da nossa função, né? Porque Vanessa, Mulher Maravilha, tá, depois... já falei. Depois você fala. É, eu não via muito nessa nossa função essa possibilidade de a gente poder ajudar, enfim. E quando eu ingressei, né, na função, eu comecei a ver que a gente pode ajudar assim, né, que a gente pode fazer o nosso papel dentro dos cartórios. Então, eu comecei também a admirar a nossa função, a admirar o registro, o tabelionato de notas. A gente pode fazer muito pela população, né? Não só na questão do casamento coletivo comunitário, na questão da regularização fundiária, mas até pelo fato de a gente aproximar o cartório da população, da gente instruir, porque assim como o Ministério Público atende e tem aquela situação de orientação, os cartórios também têm. E eu gosto muito dessa parte dos cartórios, sabe? Da gente atender, da gente orientar. Eu nunca me neguei a atender, se alguém quiser falar, se eu chegar no cartório e não estiver, a pessoa quiser me ligar, falar comigo no computador, eu nunca me neguei, nunca, e nunca vou me negar. É, falaram aqui, Boa. eu vi uma pessoa que falou, ah, eu nunca vi o titular. Pode ser que a pessoa nunca tenha visto o titular no cartório, mas o titular está ali, ele está orientando, ele está administrando seus funcionários, né? Ele está dizendo o que tem que fazer, tudo passa na mão do titular, não tenha dúvida que tudo que acontece dentro do cartório, o titular tem conhecimento. Então, embora talvez você não veja a presença física do titular no cartório, ele está por trás de tudo o que acontece. E com certeza, quem quiser falar com o titular, vai conseguir. É só falar, ah, eu preciso falar com o titular. Eu até tive uma situação, uma vez que a promotora ligou para o cartório, e quando eu estou no cartório, eu não estou nem aí. Eu atendo o telefone, eu não fico pedindo para a funcionária atender, né? E eu atendi o telefone, eu falei, ah, registro civil, títulos, documentos, aí tem que falar aquele nome todo grande, né? Boa tarde. Aí ela assim, ah, gostaria de falar com a titular, com a Vanessa, deu assim, é ela. Daí ela assim, hã? É ela? Assim, não, é ela. Aí a pessoa fica assim, né? Ah, como é que a titular atende o telefone? Porque existe essa coisa assim, ah, o titular afastado, né? E não. E a gente tem essa situação de que a gente está ali, está presente, está Demais. disponível o tempo inteiro para quem quiser falar com a gente, sabe? Embora não se veja fisicamente, a gente está aqui à disposição 24 horas por dia. Eu acabo recebendo, às vezes, mensagem até fora de hora. Às vezes eu fico meio brava até, sabe? Assim, pô, mas eu estou fora do meu horário de expediente. Assim, não. Aí eu respiro fundo e falo, não, eu vou responder. Porque essa pessoa está mandando essa hora, porque ela não tem outra hora para mandar, né? E aí eu acabo e respondo. Eu sempre, quando possível, tô respondendo. Ó, minha cunhada também está aí. Então, E assim, Vanessa, é por um motivo muito simples, né? É porque, moçadas, tudo, absolutamente tudo, tipo assim, o titular do cartório é o exemplo da autorresponsabilidade. Tudo acaba na gente. Então, assim, de qualquer forma, cara, tudo a gente quer saber. Tudo, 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 tudo. Não tem essa história de chegar lá, bater o pontinho e fez seu serviço e acabou. Não, papai, não. Pra vocês terem uma ideia, não sei se a Vanessa tem, mas a gente tem, inclusive, contratado seguro para poder cobrir eventuais erros. Porque, eventualmente, pode acontecer algum erro e aí a gente tem que indenizar. E aí, na eventualidade, a gente ter que indenizar, mesmo com responsabilidade subjetiva, que antigamente era mais pesado ainda, antigamente, independente de dolo ou de culpa. Ou seja, não precisava ter negligência, imprudência, imperícia, não precisava ter intenção. Se o carro foi prejudicado pela atividade de qualquer pessoa que trabalha, meu amigo aqui, ó, papai vai responder. Se ligou? Era a Então, corda no pescoço, era o peso da caneta. entendeu? Peso da caneta. Então, assim, pode ter 10 pessoas ali, 20 pessoas, mas só tem uma pessoinha que vai colocar dinheiro no teu bolso depois para te indenizar. É eu, a Vanessa. Hoje a responsabilidade mudou, é a responsabilidade primária do Estado, nós temos entendimentos aí do STF e do STJ, mas que no fundo acaba quase na mesma, assim, no fundo, porque se for comprovado culpa nossa, ô Vanessa,
O Estado vai ter que entrar com ação regressiva sob pena de improbidade administrativa. Ou seja, se a gente fizer besteira, vem para a gente a responsabilidade, né? Então, assim, é top. Vanessa, quanto tempo você estudou focada para cartório? Porque você estudou lá para aqueles outros concursos, mas aí você, de repente, foi fazer o concurso de cartório. Foi meio susto. Eu lembro um pouco da história. Então, se eu for falar tempo de concurso de cartório, né, gente? Agora eu estudo há 5 anos, focada para cartório. Depois Desde de que ter eu. passado. Depois de eu ter passado. Antes de assumir o cartório, o meu foco era Ministério Público. Eu não estudava para concurso de cartório, né? Só que eu estudava muito, muito mais para concurso de promotor. Como eu falei na última live que a gente fez, nosso concurso foi bem atípico, o último concurso. Foi um concurso que caíram muitas questões de penal e processo penal, o que não cai mais hoje. Então, como eu estudava muito focada para o Ministério Público, essa prova acabou ficando fácil para mim. Tanto na prova escrita, também caíram questões de processo penal e penal. Caiu questão sobre peculato, que a gente tinha uma situação específica e a gente tinha que responder. Então, caíram questões sobre habilitação de casamento, que era o que eu fazia quando eu trabalhava no Ministério Público, as habilitações passavam por mim. Então, foi um concurso muito atípico, não é um concurso que a gente faz naturalmente de cartório, tá? Foi um concurso até que muitos amigos ficaram bem bravos quando saiu, falaram: "Ah, só passou para quem estuda para juiz e para promotor". E realmente, naquele concurso foi exatamente isso que aconteceu. Assim, eu costumo dizer que as coisas acontecem na nossa vida quando elas devem acontecer, né? Deus coloca as coisas, a gente nos momentos certos e na hora certa nas situações. Meu marido me escreveu, nunca pensei em fazer concurso para cartório, não era minha intenção, até porque eu achava um concurso muito difícil, muito fora da realidade. Era coisa assim que, imagina, é muito detalhe, sabe? E eu nunca fui uma pessoa muito detalhista, muito cuidadosa com situações pequenas, né? Como o cartório é. A gente tem que se cuidar com as pequenas coisinhas. Então, eu sempre olhei muito macro e nunca muito micro. Então, aquele concurso realmente foi um concurso para mim. Aí é uma paternal, Vanessa. Então, se eu falar para vocês: "Ah, estudei tanto tempo para concurso para cartório", não. Eu estudei quando eu entrei no Ministério Público foi em 2009, 2006. Nossa, foi 2006. Ai, meu, não, a gente falando a idade aqui, né? Revelando a idade. Então, eu trabalhei no Ministério Público 9 anos. Dentro desses 9 anos eu estudei pro Ministério Público, tá? Então foram doutrina, muita doutrina, muita doutrina, muita matéria pesada, muita coisa assim. E aí, quando eu passei, eu continuei trabalhando, eu passei no concurso, continuei trabalhando no Ministério Público, porque demorou muito para ser chamada, tá? Enfim, se eu for começar a contar meu currículo todo aqui, eu saí do Ministério Público, depois eu fui para o Judiciário, eu fiz uma. Não dá, não tenho tempo para contar tudo. Vanessa, mas tem uma coisa legal que é importante falar, que você passou, você estava formando em direito ainda, não era? Não, não. Quando eu passei em 2010, no concurso de 2010. 2010. Ah, foi outra pessoa então, que eu acho que é tanta gente Não. Não, que eu é, estou entrevistando. eu já tinha os 3 anos, inclusive, para fazer para o MP, né? Porque eu fazia concurso para MP. Ah, boa. Verdade. Então, aí quando eu passei é que eu comecei a me focar para os concursos de cartório. Até então eu não via essa possibilidade. Para mim era uma, como eu disse para vocês, era uma coisa inimaginável, né? Uma coisa que, concurso de cartório é muito difícil, é muito complicado, é muito Olá. concorrido. Porque quando eu fiz a minha prova, eu lembro que na minha sala da prova oral, eu olhei para o lado, só tinha juiz. E aquilo me deixou tão nervosa, porque eu olhei, tinha dois juízes federais na minha sala e três juízes estaduais sentados comigo. É mesmo? Que É, legal. então eu não sei se eu peguei o dia errado ou se todo mundo que estava fazendo concurso era juiz, mas tinha promotores também, só que nenhum promotor estava no meu dia.
E eu olhei aquilo assim, meu Deus do céu, eu querendo passar para promotor e olha onde é que eu tô sentada no lugar que Concorrendo tem com os caras. juiz querendo concorrer comigo. Então aquilo me deixou bem chocada assim. É. E aí eu comecei a estudar para concurso de cartório depois que eu já tinha sido aprovada na primeira fase de Santa Catarina. Tá? Então, Top. ali eu comecei a estudar e depois quando eu assumi que eu comecei a fazer outros concursos de cartório, porque até então eu não tinha feito. É, até agora, olha, eu fiz três concursos até agora, depois desse meu, que foi o concurso do Paraná, que eu estou aguardando agora para chamar para prova oral, né? O concurso de Minas, que eu fiquei por uma questão de... Ai, foi do que eu fiquei? Processo civil? Foi processo civil. Fiquei por uma questão de processo civil. E no concurso do Rio Grande do Sul, que eu não passei na primeira fase também. Que foi o concurso do Rio Grande do Sul que me fez procurar o curso do PAU. Que aí eu tinha. Como eu fiz a prova do Paraná, e eu fui bem na prova do Paraná, eu pensei assim: ah, que bom, não preciso, né, me empenhar tanto agora, porque agora eu vou estudar para a segunda fase. E aí, quando eu fiz a prova do Rio Grande do Sul, eu fui muito mal na prova do Rio Grande do Sul. E eu pensei assim, meu Deus, eu preciso de ajuda. E eu tinha recebido um folderzinho do Paulo, tinha colocado no porta-luvas. E depois de um tempo, quando eu vi o resultado da minha prova do Rio Grande do Sul, aí eu voltei a pegar aquele folderzinho e entrei em contato com o curso. Fui, primeiro eu assisti umas aulas no YouTube, né, para ver como é que era, se eu gostava. E aí acabei gostando e aí foi que eu conheci o Paulo. E a gente se conheceu no presencial de Santa Catarina, né, Paulo? Oi. É, eu fiz quatro concursos, porque tenho de Santa Catarina também, só que daí agora É. foi anulado, então. Ó, minha prima tá falando para eu fazer para São Paulo, para voltar para de férias. Pode deixar que eu vou botar pressão nela, o Rubiane. É, o Vanessa, e assim, como você já se preparava, inclusive já tinha essa larga experiência pro concurso, estudando para concurso de promotoria, tendo contato, inclusive, com promotores, com juízes, o que que você viu de diferencial? Vou aproveitar para te perguntar aqui, porque tem várias pessoas hoje que vão entrar no marketing, no fórum, nos segredos. Alguns vão entrar numa coisa que... você eu posso considerar da família, sabia? Porque você tem os três, você tem o marketing, você tem o fórum e tem o segredo. Pode reivindicar isso aí, tá? Reivindicar isso aí, que na época não tinha esse produto. A gente sabe, né? Nós que... buscamos dar em alto nível, a gente sabe que tem que dar para as três fases ao mesmo tempo, né, Vanessa? Senão, você vai ter que passar pelo mesmo caminho que eu e a Vanessa fizemos. Você vai ter que ir aprendendo aos pouquinhos, enquanto vão ter outras pessoas que vão estar perto dos dinossauros, dos gigantes, que já vão começar em alto nível. A minha proposta para essa galera, você sabe disso, a gente fala no privado, né? É levar essa galera para o alto nível mesmo, né, Vanessa? Então, mas fala. Por que que fez diferença mesmo para uma pessoa experimentada, uma pessoa já aprovada como você? É. É, primeiro eu não posso deixar passar em branco que a minha mãe está na live. Ai, a Tati também. A minha mãe, olha só, entrando numa live, aprendeu a minha mãe. Eu não sei você, mas eu estou ficando famoso, eu estou conhecendo a família Tá, minha toda família aqui, os inteira, né? amigos. A Tati, essa menina é fera, tá, Paulo? Essa menina aqui, ó, a Tati Scorzato, marca o nome dela. Ela passa em primeiro em tudo quanto é concurso. Ela é top das galáxias. Ela tá em São Então, Paulo. Ela. doutora Tati, já está intimado para uma entrevista aqui, tá? Ela é assim, incrível. Eu morei com ela lá em Maruí, a cidade que a gente assumiu, que ela assumiu o tabelionato e eu o registro. Que massa! Que É, top! ela até brigava comigo, que ela falava que eu tinha que fazer concurso para São Paulo. E eu nunca me inscrevia para São Paulo. Então ela brigava comigo. Tu tem que se inscrever, menina. Eu falava, não, deixa eu ir em Santa Catarina. Mas é bom para ficar aumentando o nível, para disputar. Esse pessoal de São Paulo é abusado. A Juliana, lá de Coatá, que agora está em Ourinhos, ela já falou: Paulo, e aí? Estou te esperando em São Paulo, apostado. Aí esses dias a Fábio colocou pressão lá, falando que eu estava intimando ela, porque no último que nós apostamos eu perdi, né? Ela tirou nota maior do que a minha. Aí vai ter em Alagoas agora, ela já mandou um recado. E aí, Paulo, quer apostar quanto agora? E as desgraçadas estudando lá no final de semana, sábado à noite. É, não, a Tati era engraçado porque às vezes eu tava cansada e ia dormir dela assim, tu vai dormir? Tem que estudar, guria, pega o código, vai estudar, deixa de ser malandra. Ela é a mais incentivadora, assim, demais. Então, o curso do Paulo, qual foi o diferencial, né, para mim?
Você fez os três, né? Máquina, fórmula e vai participar das arguições de segredos, né? Isso, aí, os segredos eu ainda não participei, Oh, porque. você tá ferrado, que agora vai ser, ó, o Gabriel Abad na banca, o Diogo, como é que o Diogo participar, que é agente federal, do Mato Grosso do Sul, Gente. eu vou pegar outro desses ranzinhos lá no dia que você for. Ó, a Tati disse que caiu a internet, ela não escutou. Eu disse que tu é do caramba, Tati. Foi isso que eu disse. Então, o diferencial é que antes eu estudava muita doutrina, né? O concurso do Ministério Público tem esse diferencial de ser muito denso, né? Na questão doutrinária, principalmente em penal e processo penal. Então, era o que eu mais estudava, assim. Era bem. Eu estudava a fundo aquelas questões. Quando eu notei que eu precisava de ajuda para estudar, porque eu fiz a prova do Rio Grande do Sul e fui muito mal, e a Tati, inclusive, me deu um puxão de orelha, falou que a culpa era minha porque eu não estava estudando. Eu fui atrás daquele folderzinho, né, que eu tinha guardado no carro, fui ver as aulas no YouTube. E o que que eu percebi? Que são aulas que não são aulas densas que te aprofundam o conteúdo, são aulas que te ensinam a passar em concurso, né? Que focam na questão principal, como fazer você passar no concurso, como fazer você ir direto ao ponto sem perder tempo, né? E foi isso que aconteceu. São questões, né? Faz em blocos de 10 minutos, de 20, 10, 20, 30 minutos, 20 a 30 minutos. Dependendo da quantidade, do tamanho das questões. E aí a gente vai fazendo as questões e vai passando por todo o conteúdo de todas as disciplinas. Isso ajudou muito, né? É bem o que a Tati disse, estratégia. É bem isso, a gente foca direto na questão das questões. Organização. O curso me deu muita organização, muita. Porque ele é dividido em semanas. E aí quando você termina a semana, tem um simulado da semana, Simulado. e aí você revisa tudo aquilo que você viu na semana. Eu sou uma pessoa extremamente ocupada, extremamente mesmo. Inclusive, sabes, né, Paulo, para conseguir um horáriozinho para fazer uma live é complicado. Ah, você foi a única que eu tive que mudar o horário da live, Óbvio. inclusive. Então, eu tenho muito problema de tempo, assim, por conta do cartório, por conta das aulas, o Instituto de Estudos e Documentos, que eu sou diretora, eu ainda faço aulas de inglês. Nossa, eu tenho tanto compromisso. Hoje eu marquei uma reunião do Instituto e tinha esquecido que eu tinha aula de inglês à noite. Olha só, eu tô assim, eu tô de Isso é tanta coisa top, que eu tenho. hein? Tanta coisa para fazer. Então, como eu não tenho tempo, ele me estabelece uma disciplina. Que me dá mais tempo, porque eu não preciso ficar indo atrás do É porque conteúdo em si. assim, só para resumir em 10 segundos em 30 segundos que ela está dizendo, por exemplo, você pega uma pessoa dessa aqui, a Tati, que Ah, passa taxa é foda. em posições melhores do que as que eu passo. Mesmo assim, eu garanto que ela iria amar o máquina. Por quê? Eu pego as 10 matérias do concurso, separo essas 10 matérias, separo essas 10 matérias, pego essas 10 matérias e separo os assuntos de cada uma das matérias e ataco todas as matérias através de questões respondidas em PDF, respondidas em vídeo, colocando macetes estratégicos e citando alguns pontos doutrinários quando são necessários. Aí depois eu coloco lá dia 1, dia 2, dia 3, dia 4, dia 5. Ou seja, sabe aquelas mentorias que você paga 2, 3 mil reais para o cara organizar os teus estudos? Ei, você não precisa disso aqui no Máquina, não precisa do fórum, não precisa de segredo. Eu juro para você, eu já fiz isso. Ah, sabe aquela mentoria? Já tá tudo. O curso é montado na forma de uma mentoria, só que tem um conteúdo. Entende? Porque eu prestei atenção no seguinte: eu gosto de atacar a dor de dente das pessoas, Vanessa. Porque se eu desse técnica de estudo, você ia falar assim: ah, esse cara aí, cara, eu passo até em posição melhor do que ele. Então, legal, legal, realmente, dá para discutir. Agora, quando eu dou o conteúdo em si, aí é diferente. Aí eu tô atacando a dor de dente do cara. Eu tô fazendo o cara deixar de comprar livros, que é isso que acontece, né? Quando o cara cai para dentro ali do marco, do fórum, dos segredos. Não sei se você lembra no fórum, eu falo até quantos minutos você vai gastar escrevendo na questão discursiva, na dissertação. Nos segredos da prova oral, eu ensino como você vai apelar o examinador. Se você quer.
Tipo, É, esse eu ainda não fiz. você reperguntar para o examinador, você ganhar tempo. É, cara, tem muita coisa louca lá, né? Muito É. É, louco. o Fórmula também me trouxe muito isso, sabe? As questões prontas, eu não precisar ir atrás das questões. Então, isso, nossa, otimizou meu tempo, assim, de forma fantástica. Por eu não ter tempo, então, todo tempinho que eu tinha, como são blocos pequenos, então, quando eu tinha um tempinho entre uma coisa e outra, eu ligava ali no computador, assistia a aula, marcava, já deixava tudo impresso direitinho. Eu já entrei no curso, imprimi todas as questões. Então, eu vou separando. Quando eu vou terminando, eu já vou deixando de lado. Então, aquilo me deu, nossa, sem sombra de dúvidas, assim, uma vantagem que eu não tinha antes. Porque agora eu tenho tempo para estudar e eu vejo toda a matéria, né? Antes eu estudava matérias focadas. E hoje eu estudo tudo, de tudo um pouco. Ah, claro, não estou aprofundando o tema em si, não estou. Mas é o suficiente para que eu acerte a questão e consiga entrar na primeira fase, né? Então, esse foi o Perfeito. diferencial do curso para mim, não tenho nem dúvidas. É, muitos amigos já falam assim: ah, Vanessa, tu defende o Paulo, né? Não sei o quê. Não, defendo, porque eu gosto. Eu gosto do curso, né? É, sem contar a motivação, né? De cada final de bloco, assim. Eu fico até o final do bloco, Quero mesmo cantar sem. final. Fico. É, às vezes eu coloco. Às vezes não, na maioria das vezes, tá, Paulo? Na velocidade Acelerado, né? 2. É. Ah, é, a maioria assiste. Essa é uma vantagem, inclusive, né, do curso ser gravado, porque a galera assiste velocidade 2. Eu sou meio rapidinha. Você sabe que o Rodrigo, aquele que é o nosso, que inclusive foi em primeiro lugar para analista do TJ do Paraná, até trazer ele para a entrevista aqui, ele detém o recorde de terminar o máximo, porque o pessoal é para terminar assim em 8 semanas, né? Mas ele terminou em 8 dias, porque ele assistia 14 horas por dia, 14 a 16, e na velocidade 2. É. Acredita nisso? Eu também assisto na velocidade 2. Na 2 também? É, na 2. É, Aí eu assim, pulava e pela assim, né? falta de tempo, né? Fica pulando. Aí, mas eu fico até o final, porque as frases motivacionais ali são incríveis. E até quando eu tô chateada, não quero mais estudar, eu falo assim: ah, eu vou assistir uma aula do Paulo para ver se me dá um up e eu volto a querer estudar. Porque eu ando, assim, às vezes me dá umas bad, assim, né? E a gente não quer fazer nada. E aí, nesse momento, eu falo assim: ah, vou assistir até o final da aula do Paulo e vou voltar a estudar, porque às vezes vem um chacoalhão, assim, né? Aquela coisa de não espere para que ninguém faça por você, tá na hora de você assumir as suas responsabilidades. Então, ali acontece. E foi isso, assim, o curso me traz muita organização e me traz esse tempo que eu não tenho, né? Boa. Porque, como eu disse, eu tenho muitos É. afazeres. O que eu pensei assim, nessa idealização foi exatamente isso, sabe? Porque assim, quem estuda para cartório, a gente está formando pessoas novas agora, né? Pessoas, eu tenho alunos que estão no quinto semestre de direito, tá? Ô, Vanessa, só pra você saber, estão formando pessoas mesmo, que o primeiro concurso delas vai ser para cartório. Mas você sabe que a regra é: o cara já passou em algum concurso, aí ele começa a fazer o concurso de cartório. Ainda bem que a maioria continua pensando que tem que ser assim, Vanessa, enquanto isso a gente aproveita, né? Eu estou fazendo agora uma motivação ao contrário. Eu falo assim: ó, cara, fica na tua aí mesmo. Esse negócio de concertar é complicado. É, tem muito cartório que não dá dinheiro. Fica nessa aí mesmo. Vai fazer seu concursinho aí de servidor. Fica aí tranquilo. Não, não vou ficar adulando nada, moço. O cara perguntou, falou assim: o cara perguntava para mim assim, Vanessa. Falou assim: cara, então o concurso cartório vale a pena? Eu falei: vai não, isso é uma bosta. Eu estou respondendo desse jeito agora. Ô, Ah, você está. Tatiana Escorzato, vou ficar muito brava com você porque eu já falei desse curso. Ela sabe, ah, que Mas ó, legal, quero conhecer. Vai dizer aqui que eu não falei? boa, show de bola. Mas às vezes ali na velocidade do dia a dia, né? É, são tantas coisas. É que a Tatiana, a Tati aqui, ó, ela vale a pena, ela é a. Sabe, se a gente tem uma pessoa que a gente tem de referência, assim, ela é uma. Uau. Eu tenho a Tati de referência na minha vida, assim, de tudo. É, ela é uma pessoa que me fez enxergar um pouco a vida diferente, assim, sabe?
São aquelas Eu pessoas que era. puxam a barra da gente para cima, né, Vanessa? Ah, É, eu vamos falar disso? sempre tive Vamos pessoas falar boas na minha disso? vida, assim. Que essa live nossa tá legal, tá bem descontraída. O que acontece, Vanessa? Ó, só pensa. Tati Scorzato. Tati Scorzato, estou pronunciando corretamente? É, mas tem mais um monte de sobrenome. É um cabeçalho, não é um sobrenome. É pessoa de sangue azul, né? Não é como É, de sangue azul. mineiro. Sou sangue azul, né? Na verdade, assim, se você não tivesse falado que ela passou em concurso, eu iria imaginar que ela é da linhagem lá que recebeu do Dom Pedro. É, o que acontece? Mas, assim, se a Tati, por exemplo, morasse ainda aí com você, sendo bem sincero, você acha que você estudaria mais ou menos? Ah, mais. Mais, entende? Mais. Então, cara, vocês que estão me assistindo aqui, inclusive aproveita, ó, pega esse aviãozinho aqui, ó, aponta para mim aí, Vanessa. Pede pra galera. Aviãozinho. É, o Agora, cassete, é. aonde quem Isso. não vai mais no Envia aí pelo menos na para umas manicure. 10 pessoas, vai. Envia pelo menos para umas 10 pessoas, seja esse amigo que coloca o cara para cima. Porque assim, Vanessa, eu sempre falo sobre isso aqui e o pessoal acha que é brincadeira. Tem pessoas que estão aqui nessa live, eu tenho certeza, que elas não precisam nem de amigos que colocam para cima. Elas só precisam reconhecer o próprio valor e deixar de andar com determinadas pessoas. Vanessa, durante um tempo, já cheguei assim umas 6, 7 vezes para minha esposa, falando que estava com determinado fulano e o fulano me colocou para baixo, tal, que não sei o quê, papapá, papapá, papá, falou isso, falou aquilo outro, tará, tará, tará. E aí chegou um momento que eu falei assim, eu falei, mas peraí, cara, eu sou isso, eu sou isso, eu sou aquilo, por que eu estou me permitindo andar com essa pessoa? Depois disso, cara, ó, cortei, nunca mais andei. E depois fui cortando várias pessoas. Tem pessoas que não precisam nem de amizade nova. É só de cortar determinadas amizades. Aquela amizade que quando você fala que vai fazer um concurso para cartório, ela fala que é difícil. Ela dá um exemplo de uma pessoa que fracassou. E aí, cara, você vai literalmente, ó, só baixando o seu nível. Vocês não precisam na vida de vocês de pessoas que mijem na fogueira de vocês, como certamente disse o Will Smith. Vocês precisam de pessoas que colocam lenha na fogueira de vocês. Às vezes, Vanessa, se me bateu o desânimo, sabe o que eu faço? Eu lembro lá atrás, tipo assim, uns 10 anos, bati algum desânimo, eu gostava de ligar para um amigo chamado Marcos Cardoso, hoje ele é promotor de justiça. E eu lembro que quando eu comecei a dar aula, eu ia dar aula de direito penal, não sei se você sabe, tá? Em 2004 eu ia dar aula de direito penal. Ele falou assim: você não vai dar aula de direito penal, não. Eu falei: por quê? Porque constitucional dá mais dinheiro. Constitucional você vai ter aula o tempo todo, direito penal você só vai ter alguns concursos. E aí ele falou bem assim para mim. Aí eu falei: não, cara, mas é constitucional. Ele: mãe, por que constitucional? Pega essa merda desse livro aí, lê isso tudo e você vai saber mais que eu todo mundo. Falou desse jeito. Caraca, olha só. 16 anos depois eu tô falando do que o cara me falou dentro do carro dele. Um dia, inclusive, ele me deu uma carona. Ele ainda era técnico judiciário do TJDF. Depois disso, ele passou para delegado da Polícia Federal, delegado da Polícia Civil, passou para promotor, passou em outros concursos para magistratura. Olha só. Cara, então, seja esse marco que o Marcos foi na minha vida, seja o que o Reginaldo Silva foi na minha vida, que outras pessoas foram na minha vida, seja na vida das outras pessoas. E se as pessoas não estão sendo isso na tua vida, afasta essas pessoas de perto de você. Quando você reconhece o seu próprio valor, cara, você não se permite andar com determinadas pessoas. Paulo, quais são as pessoas erradas? São aquelas pessoas que fazem você sentir mal quando você está perto dela. Você fica para baixo. Vanessa, já aconteceu isso com você? De algumas pessoas, às vezes até sem querer, mas colocar você para baixo, enquanto que outros, na verdade, colocam você para cima? Ah, já, né? Eu acho que acontece com todo mundo, né? Todo Uma mundo, né? vez eu estava triste, que foi, acho que foi no terceiro concurso que eu não passei para promotor de justiça, e eu escutei dentro da minha família: é, tu nunca vai passar mesmo. Né? Então, aquilo me. Porque diziam que, ah, tu ficou por uma questão. Tipo, a pessoa não acompanhava, não sabia quanto era difícil, e falou assim: ah, mas tu nunca vai passar. E aquilo me magoou, sabe? Eu lembro até hoje a situação, lembro tudo. Mas eu também tenho pessoas assim que. Sabe que eu tenho um problema? É um problema estranho. Eu tenho bastante problema de autoestima. Eu me acho uma pessoa burra, eu me acho uma pessoa feia, eu acho que ninguém gosta de mim. E não é uma coisa que eu queira, que eu consiga controlar, sabe? É uma coisa, não sei por que que é assim. E aí,
eu só tive pessoas, eu tive a sorte de encontrar pessoas muito legais na minha vida. Não, não foi tu, Rubiane, não se preocupa. Minha Não, e, prima real, e realmente, não. E realmente, gente, vamos até confirmar isso. Realmente você é feia, realmente você é burra. não conhece. Não, mas então, e aí, eu sempre Não, não, tive essa coisa não assim sei bem comigo. o que é isso aí. E eu tive amigos que olhavam para mim e falavam assim: Nossa, Vanessa, mas olha onde tu chegou, sabe? E eu sempre achei que, para mim, esse concurso, assim, o que que é esse concurso? Eu sempre, como. Eu não sei nem explicar, mas às vezes as pessoas me enxergam de um jeito e eu me vejo totalmente de outro, sabe? A Tati, essa minha amiga que morou comigo, né? Ela sempre falou para mim: Pô, Vanessa, tu é inteligente pra caramba, meu. Como é que tu deixa isso? Não, né? Não tem. Vai, não larga de estudar, vamos em frente. E a Tati foi essa pessoa incentivadora. E ela, uma vez ela virou para mim, porque eu tinha essa situação assim de achar que eu não conseguia nada. Só que eu assumi um cartório sem ninguém, porque o cartório que eu assumi não tinha era uma família. Então, quando eu assumi, saiu todo mundo. Eu fiquei sem funcionário. E eu trabalhava das 6 da manhã à meia-noite todo dia e eu chorava, assim, sabe? Ficava apavorada no começo. E a Tati falou assim para mim: Olha só, Vanessa, tu assumiu um cartório do zero, sem nunca ter Do zero. trabalhado num cartório, sem nunca ter visto um documento de dentro do cartório. Tu assumiu, tu bateu no peito e foi. Como é que tu acha que tu é burra, sabe? E eu lembro disso. Talvez ela nem lembre que ela tenha falado isso para mim, mas eu lembro muito dela, de quando ela chegou para mim e falou isso, sabe? E ela sempre me motivou muito, ela sempre me deu muito incentivo para estudar. Não só ela, eu não quero ser injusta com ninguém, sabe? Eu tive uma chefe também, a promotora, a doutora Cristina. Eu tive chefes ótimas, assim, não posso reclamar de nenhuma delas. E a doutora Cristina, eu sempre fui muito rápida para trabalhar. Então, eu nunca deixei processo acumular. Nosso cartório era em dia. E aí ela falava assim para mim: Vanessa, o cartório está em dia. Tu chega aqui de manhã e tu estuda. Usa o tempo para estudar. Aí eu Boa. falava assim: Ai, doutora, mas daí chega um, chega outro. Não, Vanessa, não tem problema. Se chegar, tu para, atende. Mas usa, o cartório tá zeradinho, não tem nada para fazer. A promotoria, né, o cartório? A promotoria tá zeradinha, pode usar. Então eu sempre tive pessoas assim que me incentivaram, sabe? Que sempre falaram que eu Boa. tinha que estudar, que eu tinha que me dedicar. E conhecer o teu curso também foi isso. Foi um método de incentivo. Justamente por eu ter esse problema, que não é um problema que eu queira ter, tá? Não é, ah, Vanessa, tu quer elogios, né? Não é isso. Eu já fiz até tratamento por conta disso. Mas justamente por eu me sentir assim, eu preciso de pessoas me incentivando. Eu preciso que as pessoas digam, faça, vai, tu consegue, né? E as tuas aulas Vai me que fazem dá. isso. Vai que dá. E aí, por isso que eu me identifiquei tanto com o teu curso, por essa questão de me trazer mais autoestima e força de vontade de estudar, assim. Eu comecei a acordar às 5h30 da manhã para assistir as tuas lives da madrugada, e isso me fez ter uma disciplina incrível, né? Uma Assistiu disciplina todas, você era a que assistir. puxava a fila. É 5 dias, eu acho. E eu acho que agora a Tati vai lembrar do teu curso, porque eu mandava para ela os links da live. E ela falava: Tá louca, acordar 5h30 da manhã. Vai se ferrar! Me xingava. É muito doido mesmo, mas até eu reconheço. É muito doido. É para justamente quebrar o padrão mesmo. Ô Vanessa, mas você sabe que tem muita gente, né, que se conecta. Na verdade, a maioria, tá, que se conecta comigo geralmente percebe que ganha esse plus aí, né? E Ela ganha esse pirou, né? plus da mentalidade. A Tati Então tá praticamente a terceira pessoa aqui na live, né? show, show. Mas assim, essa galera que tá aqui gosta disso, sabe? Essas histórias que inspiram. Eu tenho certeza que tem pessoas aqui agora na live que pensaram assim: meninas, fechem os ouvidos aí. Puta que o pariu, não acredito que ela é igual a mim. As minhas que se identificaram, por favor, fale aqui. Eu sei que meninas se identificaram aqui. Ele fala assim: nossa, eu sou desse jeito. E agora elas vão ver que, mesmo com esse desafio pessoal, elas conseguem, porque você conseguiu. E geralmente, esses bloqueios, essas travas pessoais, estão intimamente ligadas com o quê? Com o nosso propósito.
E olha só o que que você faz o tempo todo. O pessoal perguntou aí por que que você se veste Mulher Maravilha. Aproveita e já manda nos peitos da galera aí, pra galera te ver. É, não, é que além de tudo, né, Olha eu o tanto tenho um de gente projeto. aí, senhora Vanessa. Ó, dá uma olhada aí pra você É, ver, eu me ó. identifiquei, verdade. Você vê aí? Eu faço um trabalho social, faço parte de um grupo de heróis. A gente começou com Heróis em Ação, mas aí reclamaram do nosso nome porque já tinha um registro no, no uma marca registrada e a gente não tem, né? Deixa eu ver aqui, colocar aqui. Olha só, eu moro sozinha numa cidade grande, mas solteira. Gente, deixa eu falar para vocês uma coisa. Eu tenho um filho de 17 anos, que não é filho do meu marido. Quando eu comecei a estudar, ele era pequenininho. Eu não era casada ainda e morava sozinha. Eu vim trabalhar aqui em Uruçanga. O Felipe está com 17, ele tinha 3, então faz 11 anos isso. E eu era sozinha com ele, para ele estudar, para ele ir para a escola. A minha mãe morava em Florianópolis, então não se preocupem, porque o fato de vocês terem filhos, o fato de, né, ó, cada dia conquista. Eu comecei a ler aqui, eu já até me perdi. A minha mãe, ó. Filha, a minha mãe. Então, falando do meu projeto social, né? A gente faz parte de um grupo de heróis, nós somos cinco membros. E eu sou a Mulher Maravilha no grupo. A gente trabalha com crianças com câncer. Nós levamos alegria, motivação. A gente ajuda no tratamento, porque quando elas estão em situação dessa doença, né, elas têm muita dor, elas não querem fazer o tratamento. Então a gente vai lá para ajudá-las no tratamento. Inclusive as máquinas da radiologia, elas são em forma de super-heróis. Para fazer com que as crianças aceitem as máquinas, né? E quando a gente pode, a gente vai até lá, a gente acompanha as químios, a gente acompanha as rádio, a gente acompanha a família, né? Algumas famílias, os pais têm que abandonar o trabalho para poder cuidar dos filhos, e aí a gente dá o suporte, às vezes financeiro. Então a gente ia nos hospitais pelo menos uma vez por semana para visitar essas crianças. Eu estou morrendo de saudade das nossas crianças, porque com a pandemia, né, a gente não consegue visitar. A gente está tentando fazer outras coisas, tentando. Até na última live que a gente fez, a gente foi num bairro aqui bem carente da cidade de Criciúma, entregar umas cestas básicas, máscaras. Mas o nosso trabalho mesmo é com as crianças com câncer. A gente manda videozinho hoje, tudo, mas não é a mesma coisa, né? As crianças, elas tocam, Ah, elas pensam. lógico. Então é isso, é por isso que eu me visto de Mulher Maravilha, é por isso que está escrito no meu perfil, Vanessa Mulher Maravilha, por conta do nosso personagem. Sensacional. E assim, top demais, Vanessa. Assim, contribuição sua hoje foi incrível, sensacional. Vamos caminhar para o final aí, mas olha aí o tanto que a galera se identificou, tanto que a galera sentiu aí. Então, assim, cara, foi top demais. Obrigado pela sua participação aqui, obrigado pela sua contribuição. Eu queria justamente explorar outros pontos que não foram explorados na outra semana que você participou aqui. E É sempre que não dá separa um tempo de tempinho. contar tudo de novo, né, Paulo? Não, mas sempre separa um tempinho aí, porque para a sétima semana já vou deixar o seu lugar reservado aqui. O meu problema é achar tempo, né? O meu marido hoje saiu de casa, eu falei assim: ah, eu tenho que corrigir a monografia do meu orientando, que eu tô com ainda tenho isso, ainda tenho a monografia que eu tenho, ele tem até dia 26, e eu tenho que terminar o último capítulo dele de corrigir. E aí eu falei pro meu marido: ah, tem a live hoje, dele assim: Vanessa, você não aprendeu ainda que você não tem tempo para nada? Aí eu assim, não, mas dá tempo da gente fazer a live, dá tempo. E eu gosto disso, sabe, Paulo, porque eu gosto de poder ajudar. Eu acho que é meu, assim. Quem vem me pedir ajuda, pedir peça, emprestar modelos de peça para aprender, vem me pedir que eu ajude em alguma situação específica, certeza que eu ajudo. Eu nunca disse não para ninguém. Eu tenho colegas que te vê como concorrente e não vão ajudar porque tem uma concorrência, né? Teve uma situação comigo
que eu lembro disso até hoje também, que foi quando eu estava na segunda fase de Santa Catarina, uma pessoa virou e falou assim, não passa, não empresta nada pro marido dela, que meu marido é advogado, né? Não deixa ele levar nenhuma peça do cartório, porque ele vai passar para a esposa dele e a esposa dele vai usar para estudar. E essa pessoa não passou, tá? E eu passei sem ajuda, sem ninguém me emprestar nenhuma peça. E a gente sabe o quanto era difícil, na época, livros de prova discursiva. Hoje ainda não tem muito, imagina naquela época, meu Deus. Hoje ainda tem, né? Hoje ainda tem um outro, mas tem. Antigamente não tinha nenhum. Então, nadinha. E eu lembro disso, assim, eu assim, nossa, como é que a pessoa pode ser tão ruim? Então, quando fizeram isso comigo, eu sou bem ao contrário, assim, precisou de ajuda. Eu não vejo ninguém como concorrência, sabe? Eu vejo. Cada um tem o seu momento para brilhar, cada um tem a sua hora para passar. Eu coloco tudo muito nas mãos de Deus, então o que tiver que acontecer comigo vai acontecer. Se eu tiver que passar numa posição boa, pegar um bom cartório, não vai ser por falta de dedicação, né? Eu vou me dedicar, óbvio, mas também eu acredito que Deus, sabe nos guiar e sabe o que é melhor para a gente. Tanto que quando eu fui escolher o meu cartório, eu lembro que eu tinha pegado um cartório no Oeste, era um cartório melhor que o meu, mas era no Oeste. E o cartório que eu tinha pegado, a menina já tinham escolhido. Esse cartório que eu tô hoje já tinham escolhido. E essa menina, ela trocou. Um menino resolveu abandonar um tabelionato muito bom e ela trocou o cartório dela. E eu lembro que eu fiquei na minha cabeça assim, é um cartório pequeno, gente. É bem. Só que é perto daqui de Uruçanga. E eu lembro que quando falaram do cartório, eu pensei assim, eu fiquei na minha cabeça, vai sobrar para mim. Sabe quando. E tinha muita gente na minha frente para escolher. E ninguém escolheu. E eu levantei a mão e eu comemorei aquele cartório. E as pessoas olharam para mim, ela é louca, comemorando esse cartório horrível. Mas eu estava muito feliz porque eu estava num cartório perto da minha casa, que eu não ia ficar com Boa. aquele cartório lá no Oeste. E é um cartório que ele se paga, né? Não é um cartório que me deixou rica, mas é um cartório que se paga e me sobra alguma coisa, não é? Ah, não tô rica, né? Não tô ganhando rios de dinheiro, mas é um cartório que vai me permitir fazer a remoção. Então é isso. Eu sempre fui de ajudar. Então se alguém aqui tiver online e falar, ai, Vanessa, eu preciso de uma peça, eu preciso de uma ajuda, eu estou sempre disposta a ajudar, sabe? Se eu não responder, porque eu não tive tempo ainda na hora, mas uma hora eu vou responder e vou ajudar. Pode ter certeza que Fala isso nunca aqui, não, neguei. senão você não vai ter tempo para tomar nada agora. Eu acho que quanto mais a gente deseja o bem para os outros, o bem vem para a gente, sabe? Eu tenho muito isso comigo. Então, eu não desejo mal para ninguém, eu só desejo que todos estudem, todos se dediquem e todos que precisarem de ajuda. E se alguém tiver, a possibilidade de ajudar, que ajude, sabe? Eu acho Show. que nós estamos para nos ajudar e não para nos Sensacional. degladiar. Doutora Vanessa Bolliger, muito obrigado. Não só você, mas toda a moçada da sua família que acompanhou aí. A Tati, que já ficou famosa por aqui. Ficou. Obrigado a todos que acompanharam. Pessoal, deixa eu só avisar aqui que ó, hoje a live vai ser às 17 horas e não às 18, tá? A live hoje, a super live. A live proibida, vou te dar 15 sacadas. Se o pessoal não passava nem peça, nem modelo de peça para a segunda fase, dirá te dar 15 sacadas por quem já escolheu, por quem tem experiência, para você escolher o seu cartório. Essa live das 17 horas é aquela live que vale 5, 10, 15 mil reais. Talvez você não perceba isso hoje, quando você assistir. Mas quando você escolher o seu cartório, você perceber que você pegou um cartório duas, três vezes melhor do que você pegaria sem as dicas que eu vou dar hoje, você vai ver por que eu chamei a live de hoje de A Live Proibida. Então, assim, ó, hoje nós temos a live proibida às 17 horas, fica ligado. Às 19 horas a gente vai abrir inscrições por máquina, por fórum, por segredos da prova oral e também para a família da aprovação que engloba todos os cursos, tá? Quem não está no grupo VIP ainda, entre no grupo para você, inclusive, ter um desconto especial. Perfeito?
Também, Gente, ó. minha família lá de Santos, né? Eu já falei para vocês que eu sou paulista, mas sou mais catarinense do que paulista, né? Tô mais tempo aqui. Então, Traiu as origens aí, Valentina? é que meu pai é catarinense, né? Ah, então tá bom. E aí meu pai se aposentou, a gente veio morar em Santa Catarina, então faz muito tempo que eu moro aqui. Eu moro aqui desde os meus 16 anos. Eu não vou falar quantos anos eu tenho Ah, para. legal. Ah, realmente. Não, isso já tá mais. Já tô abusando. E aí eu tenho minha família em Santos, eu tô morrendo de saudade deles, porque por essa minha rotina corrida, eu fico muito tempo sem visitá-los, né? E a minha prima tá falando, eu também tô morrendo de saudade do pessoal lá de Santos. E Então, você quando faz o der. seguinte, pega uma passagem, compra e vá. É, ó, sempre que você tiver na dúvida sobre onde você vai priorizar o tempo, Na família. mentaliza quando você tiver 90 anos. Com quem mais você Eu não gostaria tenho de ter dúvidas passado disso. tempo? Não tenho dúvidas disso, mas é que realmente aí eu tenho que escolher entre a família que está em Santos e a família que está em Florianópolis. E aí é complicado. Show de bola. Valeu, muito obrigado, tamo junto. Abraço para todo mundo. Pessoal, inclusive, eu quero que vocês agora, todo mundo, vá na foto que eu tô junto com a Vanessa, no perfil, tá, do Instagram, e comente. Agradeça a Vanessa lá. Vamos bater uns 100 comentários lá rapidinho. Bora lá, moçada. Todo mundo, vai lá, comenta. Inclusive, marca o pessoal para a live das 17 horas, a live proibida. Vai ter uma postagem lá assim também. É, beleza? Então, ó, senta o pau no comentário. Tá aí? Mas cadê a das 17? Já colocou? Eu acho que tem muito amigo meu top aqui na live, sabe, Paulo? Agora é que eu tô Ah, vendo. tem? Tem. Vai um. Aqui eu vou mostrar pra galera aqui. Ó, cadê? Tem postado outro aqui. Ó, aqui, pessoal, ó, aqui tem uma postagem, ó, no meu Instagram. Tem aqui, ó. Estão vendo? Ó, tá eu e a Vanessa aqui, vai lá e já agradeça a Vanessa. Olha, tá vendo? Do zero a titularidade cartório, vai ter esse videozinho. E tem outro vídeo aqui avisando da live das 17 horas, tá? E hoje a gente na live vai fazer até sorteio, tá? Quem tiver ao vivo lá, a gente vai sortear lá, vai ser bem legal. Eu tô tipo ostentação, sorteando R$ 500 ao vivo, sorteando Eu curso. não tenho nem mais o que Quem ganhar, quer do né? sorteio? Você não vai se ganhar. Não, tem um Eu lembro nome que aqui, tem um. eu participava dos sorteios nas aulas Nas da lives lá, madrugada. o pessoal tinha raiva já de você, já que você ganhava tudo seu. Eu acho que eu ganhei dois cursos, né? Dois cursos. Um foi Os macetes, né? macete de empresarial, e Macetes outro empresarial. macete que é. É, exato. Então tá bom. Um abraço, Vanessa. Um abraço, moçada. Tamo junto até às 17 horas em ponto, hein? Tamo Até mais, junto. pessoal. Obrigada pela audiência aí para todo mundo. Qual que é seu Instagram, Vanessa, pra galera seguir? Ai, peraí. É um nome difícil. Deixa eu colocar aqui. Peraí. É que Legal. além de tudo, meu nome é com W, né? Tá escrevendo aí? Ó, mandei aí, pessoal. Pronto, ó. Vanessa Wollinger. Legal. Dá dica para Tamo ganhar no junto. sorteio? Nasci pro céu. Tamo junto, gente. Um abraço. Até às 17, hein? Até às 17. Vocês que vão cair pra dentro hoje, inclusive, da família. Aí é 19. 19, sim, que vai abrir, né? A live é 17. Tamo junto. Tchau, Vanessa. Tchau, Obrigado. gente. Tchau, obrigada. Obrigada.